A Prefeitura de Campinas está vacinando desde o começo da semana a população em situação de vulnerabilidade. Até o momento, mais de 450 pessoas já receberam o imunizante. A expectativa é que em 15 dias o trabalho seja concluído. Nós temos uma contagem em Campinas de Pessoas em Situação de Rua de 2019 que tem por volta de 860 pessoas em situação de rua. Como a contagem é de 2019, nós estamos usando o número de mil doses. tá? Então essa é a nossa meta. A imunização está sendo feita com a vacina da Janssen, que é aplicada em dose única. Como essa população tem a característica de circular muito, então era muito difícil para a gente localizar para a segunda dose. Então, essa é a vacina ideal para esse tipo de população. O Rodrigo, que está há pelo menos uma semana no abrigo municipal, tomou a vacina da Janssen e comemorou. Sim, estou feliz, sim. É bom, né? <laughs> Mais uma vacina, mais uma proteção, né? O desafio é encontrar essa população, né? É, embora a gente já trabalhe com essa população há oito anos, então tem, nós temos um grande número de usuários que a gente atende com uma certa frequência, né? Então, há, por enquanto ainda está tranquila, mas a gente sabe que vamos ter que ir para vários pontos, encontrar, ir até o usuário. E esse é um dos objetivos do consultório na rua, né? Ir até onde o usuário está.